Eu sou Wagner Rodrigues, multiartista, artesão e fundador da Filum Arte. Venho do Quintino Cunha, de uma família de mulheres pretas e fortes que me inspiram como pessoa e dono da Filum Arte. Tive um ótimo dia com essa gostosa na exposição de arte moderna. Anda tudo bem demais pra não dar merda. Como Atlas, sinto a responsabilidade nas costas. Me perguntam, mas não tenho resposta. Jovem demais pra ser representante de algo. Você se parece comigo porque me vê como alvo. A internet lembra minha cidade, guerra de bairros. Negros fazendo outros negros serem cancelados. Cantando sobre o que acontece, vejo que poucos mudaram. Quantas vezes você já foi amado? Cantar sobre amar talvez seja mais revolucionário. Sobre os amigos que matariam por mim, sobre o sonho de um carro. Nossa, a gente vencer tem que deixar de ser raro. Nem se a polícia me pedir para, eu paro. Me recordo dos meus ancestrais, todos continuam. Oi, gente, bom dia. Estou aqui com o Wagner, dono da Filum. Vim fazer umas perguntas e, né? Sim, bom dia, Lara. Muito obrigado pela oportunidade e pelo convite de estar aqui com vocês. Então, Wagner, eu quero saber mais sobre a loja, sobre a história, né? Como surgiu a ideia de abrir essa loja? Bom, a Filum Arte surgiu com as inspirações que eu via na internet de muitas gringas usando, é uma arte muito estourada lá fora. E também a galera de São Paulo que usa bastante, por exemplo, a Julia Costa que usa nos seus clipes a arte com arame. E eu via e eu queria ter aquilo, só que eu não sabia como eu podia ter aquilo. Aí eu acabei começando a criar pra mim mesmo, eu fazendo as minhas peças. Aí meus amigos viam e diziam, ah, muito legal, muito bonito, você devia criar pra vender essas peças. E foi assim que surgiu a ideia. Quais foram as maiores conquistas que a sua loja alcançou desde que foi aberta? Ah, tem muitas conquistas que eu venho conquistando, mas eu acho que é muito gratificante quando eu vejo a galera usando as peças e postando. Tipo, por exemplo, no último final de semana, eu vendi algumas peças para as líderes torcidas do Fortaleza e foi muito gratificante para mim. É tipo uma felicidade muito grande. E uma comemoração que eu tenho interna comigo mesmo, quando eu vejo a galera que eu nunca imaginei chegar neles no meu trabalho, chegando, sabe? É muito importante. Como você enxerga o futuro da sua marca e da sua loja? Eu consigo enxergar a Filum bem grande mesmo. Eu não sei como eu vou fazer para chegar lá com isso, mas eu sinto que isso vai acontecer um dia, que vai ter bem expandido no mercado a minha loja. Qual é a história por trás do nome da sua loja? Bom, Filum Arte vem do latim, arte com arame. E eu acho que eu escolhi esse nome por ser um nome mais acessível, mais fácil da galera reproduzir. Tipo, quando a galera me vê nos cantos, falam, olha ali o Filum. Eu acho que é um nome bem fácil, assim, de estar na boca do povo reproduzir mesmo. Na sua visão, o que torna a sua loja única em relação à concorrência? Acho que é a minha forma de se expressar como artista, tipo, os detalhes de cada peça. Hoje em dia, na cena de Fortaleza, tem muita gente que se expressa com artesanato de arame, né? Assim como as minhas peças. E eu acho que cada um tem sua forma de se expressar, isso que faz cada um diferente. Qual é a missão da Filum Arte? A missão da Filum Arte é levar artesanato acessível para as pessoas e que seja uma forma única de usar acessórios diferente e inovador também. Obrigado, Wagner. Obrigado.